Quem se forma em uma universidade não pode só pensar nas necessidades que o mercado tem no presente. É preciso pensar nas demandas do futuro. Quando se pensa em arquitetura, pode surgir a ideia equivocada de que tudo se resume a criar um mar de concreto na paisagem urbana. Mas a arquitetura atualmente tem uma concepção mais ampla e sustentável. Arquitetos e urbanistas precisam pensar nas gerações futuras, o que inclui desde o desempenho energético até a forma de gerir a água, o lixo. São ações que fazem parte do escopo daquilo que entende-se como sustentabilidade da arquitetura e urbanismo. E é por acreditar no futuro desse segmento que a Universidade Presbiteriana Mackenzie oferece o curso de Sustentabilidade em Arquitetura e Urbanismo. O curso ele é muito interessante para quem quer, de algum modo, se aprofundar em consultorias, para quem quer se aprofundar em gestão de projetos sustentáveis, quem quer fazer o trabalho de coordenação, adquirindo, obviamente, essas dimensões sustentáveis, para quem trabalha para incorporadoras, para quem trabalha para construtoras e para quem tem sua condição mais ou menos autônoma também, é extremamente importante. Escolha de materiais, escolha do tipo de ventilação, escolha da forma como você gere um projeto, em termos contemporâneos, é de se esperar essa condição sustentável o tempo todo, permanentemente. Outra preocupação para as futuras gerações é o tratamento de dados. Existe uma demanda por plataformas que ajudem os administradores de dados a governar e proteger as informações dos usuários. E é aí que entra a necessidade de se especializar em Big Data. É por isso que a Mackenzie oferece um curso de pós-graduação em Ciência de Dados Big Data Analytics. O curso está calcado em três pilares, né? O pilar negócio, que efetivamente a gente trabalha toda a necessidade de negócio, toda a visão de empresa, toda a questão do BI, toda a questão da necessidade do tratamento, né, das áreas. Um segundo módulo que trabalha um pouquinho o levantamento de dados, a parte de tratamento de dados, a parte de extração de dados, a parte de processamento de dados e toda a questão da arquitetura efetivamente do Big Data. E um terceiro pilar que é análise estatística e a mineração de dados. É aí que de fato eu vou trabalhar o melhor dado para uma tomada de decisão. O Brasil tem mais de 120 mil estudantes de pós-graduação e a região sudeste concentra o maior número de pós-graduandos, são mais de 80 mil. São pessoas que estão pensando nas necessidades do futuro. As áreas com maior número de alunos são ciências humanas, engenharias, ciências da computação e ciências da saúde. Nos últimos 8 anos, o número de cursos de pós-graduação tem crescido em média 9% ao ano. E foi pensando em quem está buscando ampliar sua formação acadêmica que a Universidade Presbiteriana Mackenzie abriu as portas para que os alunos possam conhecer os cursos de pós-graduação que oferece. Eu recomendo aqui a leitura histórica. O Mackenzie Connect é um evento que o Mackenzie está fazendo para mostrar a sua cara, o seu potencial para a educação continuada, para formar aquele profissional que se encontra no mercado de trabalho e cotidianamente é desafiado a novas alturas, a novas competências, novas habilidades. Isso é o Mackenzie Connect. É chegar para o profissional que se encontra no mercado de trabalho e falar, olha, o Mackenzie pode te ajudar e muito nessa tua trilha, nessa tua busca por novos postos, novas conquistas profissionais. Assisti a palestra com o professor Rolando, de patologias, né? E eu achei bem interessante porque é o que eu estava procurando mesmo. É uma palestra que voltada para um curso que vai me ajudar muito no que eu estou trabalhando atualmente, né? Que eu trabalho no setor de engenharia civil, vou tocar um empreendimento agora com 2 torres e tudo mais, e é um curso que vai me deixar sempre atualizada em relação à minha área e vai poder fazer com que eu contribua na minha obra, no meu serviço. Nesses 15 minutos, vocês vão apresentar o quê? A sua imagem, vocês têm conhecimento, okay? E eu tenho...